Olá apaixonados por pets. Hoje o canal Ninhada Pet traz o vídeo Som de cachorro latindo, latido de 15 raças diferentes. Veja este vídeo com o seu cachorrinho e você verá a reação incrível que ele fará. Deixe nos comentários qual foi a reação do seu cachorrinho. Gostou do vídeo? Então compartilhe este vídeo, inscreva-se no canal e fique com a gente no próximo vídeo.